A fibromialgia é uma doença tipo autoimune que a gente hereditária, né? E é uma doença que ela compromete o corpo inteiro. Tu fica tudo, dói tudo do corpo da gente. E por quanto tempo você conviveu com a fibromialgia, Ceiçã? Eu convivi com mais de 15 anos com essas dores Mais de sem 15 saber anos. o que era, né? Até E eu hoje você está bem? Hoje eu estou 100%, maravilhosamente tenho uma saúde de ferro, não tomo mais medicação nenhuma, porque eu não tenho necessidade. E o que fez você melhorar assim da fibromialgia? E a partir do momento que eu conheci a reflexologia, que eu aprendi que eu poderia fazer esse autoatendimento em mim, eu comecei a aplicar e eu senti uma melhora muito grande. Deixa eu te perguntar uma coisa, Ceiça. A gente não falou o quanto você tem trabalhado com a reflexologia. Não trabalho caro, eu faço uma sessão de 30 minutos, eu cobro R$ 50. Perfeito. Porque eu fazendo isso, eu estou ganhando cliente, estou ganhando dinheiro. Você está atendendo em média quantas pessoas por dia, Ceiça? Eu atendo 5, 6 clientes. Eu já cheguei a atender até 10 clientes num dia. Não aconteceu. Curso, ele traz esse resultado para vocês de captar clientes, ajudar pessoas, fazer renda extra, mas tudo é uma construção. A Ceiça está com a gente fazem 2 anos. Primeiro, ela conseguiu se livrar das dores da fibromialgia. Segundo, começou a atender clientes. Obviamente, ela não começou com 4 mil no bolso. É uma trajetória, mas hoje ela diz que ela vai fechar com pelo menos 4 mil reais no bolso. Só com a reflexologia.